CNA Recife e Olinda traz na Semana de Integração da Universidade Católica de Pernambuco, abre as portas do Núcleo de Línguas, que é uma grande conquista. Esse Núcleo de Línguas traz uma proposta completamente diferente do que há hoje no mercado do ensino de idiomas. Então, a proposta de Blended Learning, que é o trabalho com estações de aprendizado. Então, o aluno à frente do aprendizado dele, o aluno que controla o aprendizado dele. E o professor está aqui para guiá-lo, para orientá-lo, para tirar dúvidas. Dessa forma, o aluno consegue produzir mais e desenvolver mais fluência. Além disso, a gente tem a proposta do CNA 360 com material online, com muita tecnologia e muito desenvolvimento. A gente vai oferecer cursos de inglês, espanhol e português para estrangeiros e também cursos de inglês específico para cada área de estudo. Por exemplo, exatas, humanas, saúdes e por aí vai. Então é importante que vocês venham aqui conhecer o espaço, agendar o nivelamento de vocês e descobrir todas as condições que a gente tem à disposição para vocês no Núcleo CNA, na Unicap.